centro de Capitólio. Vamos dar uma circulada para ver a cidade. Estamos vendo a cidade sem chuva, né? É, ali deve ser a Igreja Central, a Igreja de São Sebastião, diz aqui. Frente para lá. De estimação lá, então não tem como entrar no parque com a Mora junto de nós. Ela tá ali, ó. Então não vai dar, mas a gente vai dar uma circulada pela cidade e também ali ver alguns queijos mineiros. É um queijinho, né, amor? É, os queijos da Canastra, alguns produtos típicos dali. E aí vamos mostrando pra vocês aí as paisagens durante o trajeto. A cidade de Piumi. Olha ali, ó. Piumi. É estilo mineirinho mesmo. De índio esse H, né? Cafezal, plantação de café. Bem, bem grande, inclusive. Essa região aqui tem bastante café. Minas Gerais e Espírito Santo são os maiores produtores de café hoje no Brasil. Toda
Todas elas são assim? Todas as que a gente viu lá. É, estilo colonial. É. Serra da Canastra. Tem que fazer a foto. São Roque de Minas. Aí pessoal, estamos saindo aqui então de São Roque de Minas. Nós almoçamos ali no restaurante Ver o Chico, da imagem que eu mostrei agora há pouco. E quem nos atendeu ali foi um pessoal e a gente conheceu um cubano. O nome dele é Osvaldo. E conversamos bastante, trocamos muita informação ali. Ele contou da história da vida dele. Saiu de Cuba, entrou viajando pela América do Sul, pelo Equador, pelo Peru, pela Bolívia, Chile, e chegou aqui no Brasil e foi parar aqui em São Roque de Minas. Pensa num negócio engraçado, né? E ele disse que todo mundo pergunta, vai fazer o que aqui nesse interior, né? Mas é bem legal porque mostra nessa integração desses povos, desses países aí da América Latina, né? Muito interessante, né? E uma coisa que nos chamou bastante a atenção, que ele... sabe que tem que falar o português. Porque aqui ninguém fala muito bem, inclusive. E aqui ninguém é obrigado a falar o espanhol.
E outra coisa legal é que eles botaram uma mesa para nós na calçada ali, para que a gente tava junto com a Amora, né? Que ele pudesse servir a gente. Lá dentro do restaurante não pode, mas ali na calçada eles montaram uma mesinha para nós. E atendimento nota 10. Agora estamos saindo, ele sugeriu até nós passar aqui numa queijaria, que no caminho nós vamos passar ali agora para ver alguns queijos, alguma coisa para comprar. Vamos ver então. Mas eu estou assim encantada com a pacatez. A cidade é muito pacata. É, muito tranquila. Não tem movimento de nada, né? Tipo, bem mineiro mesmo. Bem devagarinho, tipo mineiro. Vamos lá, então. Aqui, então, a chegada. Ou melhor, agora não é a chegada, agora é a saída, né? Estamos saindo de São Roque de Minas. E aqui está o ponto de boas-vindas e boa viagem. Queijaria Santiago, Fazenda Santiago, segundo concurso mundial de queijo do Brasil, São Paulo. Sabe aqui, cara? Vocês têm hospedagem de São Roque ou não? Não, nós estamos em Capitólio. Então, daí, certo. A gente está conhecendo aqui, né? Aí eu falei assim, nós temos que provar pelo menos um queijo da Canastra e levar, né? Poxa vida. Vocês são de onde? Caxias. Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul? É. Vixe, então tá longe. É, logo. Fala a chave pra senhora. Sim, tá? Mas escuta, amiga, me conta uma coisa. Qual a diferença que tem entre os queijos da Canastra e os outros queijos? O que ele tem de diferente? A diferença é que ele é de leite cru, né? É, tem que ser produzido na fazenda e ele já sai do peito da vaca dentro de uma hora, eu já faço. Ah, então o queijo é extremamente fresco. É, do leite fresquinho. Não ferve ele, não faz nada. Ele já sai do peito lá e aqui é a sala onde eu fabrico. Olha ali. Esse que eu. Que tá aí é que eu fiz que agora na bom, parte né? da manhã. É, esse de hoje já? Esses é de hoje. E aqui as vans de ontem, aí vai subindo. Até entrar mais ou menos 5 dias e passa para lá. E tem prazo para consumir ele ou já desde o início pode consumir? Pode consumir. Tem gente, eu tenho freguês em São Roque que gosta do dia. Mas para a gente vender é o máximo de 3 dias para frente. Ou se quiser de 2 dias também eu vendo. Mas daí tem que botar na geladeira? Não. Não precisa? Não estraga? Não estraga. Agora para viajar, você levar um queijo mais fresco, aí você já tem que ter mais cuidado. Aí você tem que pôr numa caixa de isopor, no cooler, pôr um gelo, que ele não pode oscilar a temperatura. Mas aí você chegando em casa, aí você tira, põe numa tábua, lava ele. Interessante. Tem alguns cuidados. É. Então, o queijo de Canastra também tem um segredo, você tem que estar virando ele todo dia, porque ele tem que respirar dos dois lados. Então, não pode ser só do mar. Então é bem trabalhado mesmo. É, eu tenho que virar aqueles ali todo dia. Esses mais, você pode passar uns 2 dias sem virar. Mas você tem sempre que virar meio. Agora, esses fresquinhos aqui, assim, meia cor, você tem que virar todo dia. Senão ele vai acumular a umidade de um lado e secar do outro. É, aí
ele pode perder. Uhum. Porque ele tem que respirar, né? Se você não virar ele, ele não vai respirar. Bom, ele fica branco. Se até a gente tem que respirar também, né? Então imagina. E pra mim fazer 1 quilo de queijo, eu gasto 12 litros de leite. 12 litros? Aham. Uhum. E outra coisa, a vaca, quanto menor o leite ela dá, 10, 15 litros, o queijo fica mais gostoso. Se eu for que as vacas que dá 30, 40 litros de leite, já não é bom. Ele sim, porque ele dilui, né? Perde a gordura. A gordura que faz ele ficar cremoso, úmido, mais gostoso, dá mais sabor. Entendi. Tem todo um segredo. E outra coisa, eu não posso comprar o leite do vizinho. Eu tiro 200 litros, aí eu tenho que produzir aqueles 200 litros. Eu não posso comprar. Se você carregar ele, o leite já bater, já interfere para fazer o queijo. Tem que ser tudo na hora, na hora, na hora. E o leite já cai, já sai do teto da vaca e já cai direto aqui na casinha de queijo. Não tem transporte nenhum, direto, né? Aqui. Aham, direto ali. Ó, esse aqui é o fresco, ele tá com 5 dias. E o ideal é você começar pelo fresco, você sentir a textura e o sabor. Ele não vai sal. Vai. Ah, o sal aqui em cima. Não, não, digo no queijo. Não, só na massa, não, é só por cima. Ah, ele absorve. Absorve, aí tem que ser o sal grosso de derreter devagarzinho pra temperar. E aí eu ponho sal de um lado, agora que eu acabei de fazer. De tarde eu venho cá, viro. E põe do outro lado. Sim, porque dá pra ver que ele não fica aquele gosto muito salgado, assim. Não. Fica bom. E outra coisa, você pode visitar várias queijeiras aqui. Cada queijeira você vai sentir uma textura, um sabor, alguma coisa diferente. É a mesma receita, mesmo processo, só que tem alguma diferença. Ou põe mais um pouquinho de sal, ou é a pastagem. O gado assim, é o mesmo. O gado, a diferença, o gado também. Direitinho, como é que é esse esquema? Tem que abrir a caixinha. Você abre a caixinha assim. Tá. E só vira ele. Só vira. E aí eu vou pôr. Sem comer, né? Ah, não, pode comer. Aí eu pus mais dois papel aqui. Tá, precisar. Se por acaso ele molhar, se quiser trocar, pode trocar. Certinho. Então. Também não precisa pôr na geladeira agora. Não, precisa. E agora, depois de pegar o nosso queijo, nossa goiabada. Estamos saindo aqui da Fazenda Santiago, de volta lá para a capital.